a frase oficial é? Já postou seu TBT hoje? Ainda não, mas hoje eu trouxe meu TBT. Pois eu trouxe meu TBT, o mesmo que eu postei. Agora sim, boa tarde, amiga Mari. Boa tarde, amiga Tati. Ai, gente, TBT assim, é uma coisa tão gostosa, né? Gostosa a gente, mesmo. A gente relembra coisas tão boas, assim. A gente é nostálgico, né? Nossa, demais. E eu adoro. Não, eu também. Tudo. Principalmente quando se trata de infância, quando se trata de pré-adolescência, que a gente achava... Outras gerações. É, que a gente achava que a gente tinha muito pra fazer. Que hoje, quando nós, hoje, sendo adultas, a gente pensa, nossa... Era feliz e não sabia? Por que eu não aproveitei mais? Não que a gente não seja feliz na vida adulta. Sim, mas, né? Os grandes compromissos eram fazer tarefa e lavar louça. É, estudar, lavar louça. Ô, amiga Mari, o que você separou pro TBT de hoje? Qual que é o tema? Então, hoje tá bem nostálgico, como você falou. Eu separei os programas que fizeram grandes sucessos nas TVs, né? Todas as emissoras. São programas assim, um de medo pra mim, que eu tinha medo, outros que eu amava de paixão. Então, assim, espero que tenha feito parte da sua também, do pessoal que tá em casa. Vamos descobrir junto, então. Vamos? Simbora. E eu já quero começar com medo, porque é assim, né? Eu quero já falar de Linha Direta. Nossa, eram as quintas-feiras que era exibido. As quintas-feiras. Podemos falar que era um programa criminal? Sim, né? Criminal? É, porque... Era só de crimes, essas coisas. Era de reconstituição. Pois é, eu não sei, amiga Tati. Eu sei que Linha Direta, eu tô até com uma colinha aqui, foi transmitido pela TV Globo, né? De 1999 até 2007. Inicialmente, ela era apresentada por Marcelo Rezende. E depois, a partir de 2002, começou pelo Domingos Meirelles. E o último programa foi exibido no dia 6 de dezembro de 2007. Olha, a gente era criança, né? Muito criança. Nos anos 2000, menina. E você sabia que Linha Direta tem um caso daqui, né? É o que eu ia falar. Nós temos o caso, foi o caso Miguel Tabox? Miguel Tabox, isso. Temos um caso aqui de Três Lagoas. Eu lembro desse episódio como se fosse assim, ó, ontem. A minha mãe sempre... Eu não sei a sua mãe, eu não sei o pai que tá em casa. Não assistiam, era eu. A minha mãe assistia, eu morria de medo. Aí eu ouvia o barulhinho, a vinheta, eu corria pro quarto. A minha mãe falava assim, filha, vem cá pra você ver. Daí eu, mãe, meu Deus, não quero. Eu sonhava de noite. Verdade. Eu sonhava que eu era, que tinha levado um tiro. Ah, eu vivia sonhando, morria de medo. Eu adorava. Não. E o que mais me marcou foi o incêndio no edifício Joelma, em São Paulo. Nossa. Esse foi muito triste, muito trágico. Mas, pois é, temos uma história direto das nossas terras, das lagoenses. Das nossas terras. Que mais você separou? Bom, esse você vai gostar. É. Acho que é da sua época. Chama Programa Livre com o Serginho Grosman. Pois é, eu assisti e podia jurar que era transmitido pela TV Cultura. Eu, mas não. Não, eu achava que ela era pela Globo, né? Mas foi pelo SBT. Estreou no dia 19 de agosto de 1991, que foi justamente, Tati, o ano em que o SBT completava 10 anos de emissora. Caraca! Nossa, e agora você falando desse, nada a ver, mas me recorreu, sabe o quê? Ah. Recentemente nós trouxemos aqui no hashtag TBT a Cicarelli. Sim! E aí eu lembrei, na MTV, Beijo Sapo. Beijo Sapo? Como que não... Lembra? Que não lembra? Gente, é porque o formato era muito parecido, né? Tinha as pessoas num auditório que era um grande círculo e as pessoas em volta. Você falando bagunçado. Assim, eu não me... Se a gente não tivesse falando nesse nicho, se eu não tivesse pesquisado pra falar aqui pro pessoal, eu não ia lembrar de Beijo Sapo. Mas quando você começa as pesquisas aqui, aparece daí pronto. Nossa! Aí você vai engrenando. Aí começa aqui, ó, passar um filme na cabeça. Esse você trouxe pra gente, Beijo Sapo? Não. Não? Esse não. Então vale o meu comentário do dia. Beijo Sapo. Beijo Sapo. O que mais? Próximo é de grana. Ah, dinheiro. É? Falando de Show do Milhão. Ai, clássico.
Show do Milhão. Quero perguntar, eu quero ajudas universitárias, Silvio. Ah, ajudas universitárias. Como é que é? Perdidos as cartas. Isso. Tinha cartas, né? Aí tinha eliminado duas, aí saía duas erradas. Eu quero pular. Uhum. E, inclusive, também teve um Translagoense que participou. Sim, tinha. Eu não sei se eu cheguei a comentar com você, mas tinha um vizinho da minha mãe que participou. Ele já é falecido, o nome dele era Toninho. Mas ele participou, eu pelejei pra achar esse episódio, pra trazer pra gente. Ah, muita gente passou, ah, né? Pessoal, muita gente de Campo, muita gente do Mato Grosso do Sul, especificamente falando de Campo Grande, né? Já participou? Já participou do Show do Milhão. É muito bacana. Eu adorava. Não, eu adorava também. Inclusive, você sabe que tinha até um joguinho no celular depois, não, né? Não, no computador, era um CD. Também. E aí eu ficava pensando, como que eu vou ganhar as minhas barras de ouro pelo computador? Ai, gente. Vai sair da CPU? Mas você sabia que eu achava muito bacana as crianças que tinham esse joguinho, porque é um aprendizado. É um estímulo. Aprende várias coisas. Mas conta a história do Show do Milhão pra gente. O Show do Milhão foi um game, um show brasileiro, né? Que tinha perguntas e respostas, exibido pelo SBT. E concede a um prêmio máximo, concedia, né? Prêmio máximo, de R$1 milhão. Pensa R$1 milhão, amiga. Nossa, nos anos 2000? Eu não fiz essa pesquisa, mas quantas pessoas devem ter ganhado R$1 milhão? Eu não me recordo. Não, eu lembro de uma pessoa. Sim, eu lembro de uma pessoa. Será que ganhou. Foi só essa? Será que a gente tá falando da mesma? Não. A última, amiga Mari. A última, pra completar e fechar com chave de risada, é Casseta e Planeta. Clássico. Ai, amiga, não tinha como. Não tinha como não falar de Casseta e Planeta. Foi um programa humorístico, né, brasileiro, que estreou na TV em 1992. Tem a minha idade. Em 1998, devido à boa audiência, a Rede Globo encurtou o programa de 60 minutos para 30 minutos, só que foi passado todos os dias. Ele era passado Sério? Uma vez na semana. Era às terças. Às terças, isso. Aí depois foi para todos os dias em meia hora. Daí, em 26 de novembro de 2010, o grupo anunciou o fim, puxa, né, do Casseta e Planeta. Eu dava muita risada com as paródias de novela. Não, baleíssima. Quando fala Casseta e Planeta, eu lembro da novela Belíssima. O jargão era assim, no capítulo que acabou de acabar, aí vinha a Sol Fredora, a Sol de América. América. Como que era América? A Merreca? Ah, acho que era isso. A Merreca. Demais. Um humor que não tem mais. Fora a trilha sonora que tinha as paródias, né? É verdade. Fora isso, os personagens. Ai, gente, foi muito bacana. Eu garanto que tem muita gente assistindo nós duas aqui e não sabe o que é Casseta e Planeta. A garotada. A juventude de hoje. Não. Não vai saber. A turminha mais jovem não vai saber mesmo. Mas dá um Google, joga no YouTube. Vocês vão gostar. Vocês vão dar muita risada. Amiga Mari, essa foi a seleção do hashtag TBT de hoje, mas tem os nossos TBTs que também estão temáticos. Estão. Com direito a spoiler. Vamos. Olha, começa por você? Pode ser, produção, você que manda. Colocar pode começar o TBT, pelo seu. O meu. Eu e o meu digníssimo noivo, Bruno Matsuda, posando de galã. É uma foto assim. É uma foto do paparazzi essa daí, né? Aqui, flagrou. Pois é, agora o seu TBT. O meu TBT, o meu é com o meu digníssimo também, Jailton Souza. Nossa, esse é TBT não, raiz. Não, eu saí no jornal, olha, você tá vendo o JP ali? A gente nem no tem mais jornal. Esse. Foi formatura do Jailton de logística, né, primeira faculdade dele. E nossa, gente, olha meu cabelo pretíssimo, amiga. Meu Deus Sim. do céu, TBT muito raiz. Mas, como a Tati falou, esses nossos TBTs é temático, porque a gente quer convidar você aí de casa pra participar com a gente, não é mesmo? Do programa de amanhã. Do Nós programa de amanhã. Agora no nosso TBT as nossas recordações com os nossos mozões. Pois é. Amanhã o programa Casa é Sua vai estar assim, só love. Só love. Do começo ao fim, super romântico, porque amanhã é sexta-feira. E o que, que tem fim de semana? Dia dos... Namorados. Então vai ter bate-papo aqui em casa sobre o Dia dos Namorados. Tem conteúdo que Mari Verdun tá preparando pra gente do Dia dos Namorados. Sessão Pipoca tá temático com o Dia dos Namorados. E eu quero muito que você de casa mande a foto com o seu namorado, com o seu noivo, com o seu marido, com o seu tico-tico do fubá, com o seu paquera, com o seu flirt, com a sua amizade colorida. Só manda. Só manda pra gente. Manda. Vai mandar hoje. Manda no mandar nosso agora. WhatsApp, manda no meu Instagram pessoal, manda no Instagram da Mari, manda onde você quiser. Nas só nossas manda. Lives dá pra mandar lá também nos comentários. Pode mandar pra graça, você veja.
Que garrafa de cerveja, Ricardo? O seu amor é carinho. Olha, Ricardo falando que vai mandar foto com cerveja. Nananina não. Nananina não. É com a gata e com o gato. Combinado? Combinado. Vamos dar tchau pro pessoal de casa? Vamos, no três? No três. Um, dois, três. Beijo. Tchau.